que a feira é um patrimônio cultural, né? Inclusive o processo de tomamento está desde 65. Prefeitura, Márcio Lacerda, não quer a feira na Afonso Pena, porque a gente sabe a tendência dele ele quer tirar a feira. Então já nós temos toda essa dificuldade, não tem apoio, e quando a gente consegue algum apoio fora, é barrado pelo prefeito. No diálogo não existe com ele, né? Então nós tivemos de ir para a justiça. Eu sou feirante da Afonso Pena só tem 30 anos. E olha aqui, a atitude do Márcio conosco, não é que eu estou querendo falar mal do nosso prefeito, mas ele não foi nem um pouquinho sensível com o nosso caso. Então você é uma pessoa que merece o nosso voto aqui na feira. Obrigado. Você merece. A feira está incorporada ao patrimônio de Belo Horizonte. Faz parte da história econômica, faz parte da história cultural, faz parte da história cidadã, o encontro das pessoas. E nesse sentido, nós vamos ter muito respeito com quem produz e, sobretudo, queremos dinamizar economicamente Belo Horizonte. É uma promessa sua? Não é promessa, não é compromisso.